Já nasceu junto? Passou na mão?
Thank you.
Martins, de onde? Foda-se. Vai com 10, caralho! Martins, linha! Vai, gente.
давайте дадим уже в ножки кому-нибудь, кинь, в ножки. Calma. Eu não marquei o avançado perde as bolas de costas sozinho. Fanha, fica só no 7, o jogo deles é o 7. Olha, o jogo deles é pum, para a direita. Pum para a direita, juntamente para a esquerda. Oh, quando eles irem aqui para jogar, eu fico com mais com o capitão e deixamos o Cota receber, caralho. O Cota receber, nós pressionamos e não fazemos o caralho, meu. Então, olha. Só estou a construir, é igual. Está atrás tranquilo. Uma das alas vai ganhar vantagem. A partir é a ala do Cota, caralho. Foda-se. A partir daí atacamos. Eles já estão a fechar mais lado de propósito, para dar mais este lado. A gente vai por este lado. Se estivermos apertados, pá, olha aqui para lá. Está falhando duas ou três vezes. Bora lá, cara. É para ser os profissionais. Estamos bem, caralho. Dois. Estamos com oito, estamos a falhar com. Tiveram sorte pelo lance do gol, mano. Foda-se. Mano, foi sorte, literalmente. Filha da puta. Pensei mesmo que ia virar contra ele. Próxima vez. Aí, eu vou ficar de nada, pronto. Aqueles poucos começaram a dar mal porque estavam no resto. Já, eles vão bater. Já, eles vão começar a bater lá para o final do jogo. Não, mas não, o gajo foi. Não, mas não, o gajo foi. Depois eu galei, mano, o gajo.
foda-se. Foi bem, foi bem, puto, foi bem, puto. Então, estávamos todos descompensados. Já teve de ser. Não dá, mano. Ali, um gajo está a olhar para o outro lado, está a olhar para o caralho. Ou Jair, mete-lhe o pé atrás, não foi? Foi Jair. Estávamos ali quase a lutar, não hábito nada. Mas não, não é contra a distribuição. Jair ia dar a distribuição. Ali estavam, estão a dar pau, pinta para a dormir também. Olha, estamos bem, estamos tranquilos. Continua igual. Tu pretas não digas mais nada. Foi, era o que eu estava a dizer. Batias lá com a voz. Ah? E és de surra. Yeah. O Jair, tal, punhas logo na baliza que agora estava quase na grande área. Pois, malta, se tiverem espaço. É isso, é? Se virem uma brecha. Isto aqui é relativamente perto. Apenas ficar no lado. Mas e bom, isto. Cara, está de bom. Agora vem aqui. Queria fazer um. Que é bom que eu sei tudo. Mano, é daquelas merdas que pensaste, ah, não confiança porque isto é coisa, mano. Está bom. Está bom. Mano, aguenta aí um bocadinho, tá, vai! Para ver este caralho, até ver o jogo! Não acredito, João!
Anda, anda! Tá mais um! João, não, tá. Polícia, polícia, polícia! Gente, Marcos! Falha, anda! Falha, linha, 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 linha! Não, boy. Yo. Marcos, Marcos. Falha, anda, sprint. Boa, nossa. Mais cá, tens esse espaço todo, quando derrotar. Panha, constrói tu! Lá, lá, lá. Martins, neste espaço. Martins, fica.
Joga! Anda, miúdo! Anda, miúdo! Está chato? Matheus, posso mais um pouquinho, Matheus? Matheus, desce! Espaço! Mata! Olha, faz vezes o vídeo. Deixa eu passar por ele. Diogo, a jogar! Mata! Anda! Desce! Já aí desce! Martins, desce! Não posso ir desce, caralho! Vai, mano! Vai! Thank you.
A gente vai passar no campo. Mano, eu não vou jogar mais. Falta quanto tempo? Falta quanto tempo? Olha. A gente vai passar no campo. Mais um árbitro. Assim, vocês querem clamar para o árbitro, em vez de concentrar no jogo.
Olha, vamos amassar agora, caralho. Não, agora aqui é em cima dele, mano. É só ir para cima dele. Bora, vamos amassar. Venha, bora lá, outro esforço. E aí? Thank you.
eu nunca vou ajudar. Foi muito mau. Foi péssimo. É comportamento grosso. E o Deus? Eles só deram porrada o jogo todo. Estão em igualdade. Estão em igualdade. O jogo todo. Dão-lhe pontapé. Dão-lhe pontapé ali. Não, eu é que veio amarelo. Eu é que veio amarelo. São dois. Cala a boca.